Ai, mãe, tem nada pra fazer hoje. Verdade. Ei, vamos fazer slime. É claro. Olá, meninas. Olá, meninas. E hoje estamos com mais um vídeo no canal. Fazendo slime de 2 ingredientes. Se você quiser assistir, vem com a gente. Gente, a gente vai precisar da clara do ovo, por isso temos 2 ovos. Mas, como você, se for fazer para uma pessoa só um ovo, como vamos fazer para 2 ovos, se duplica. E na... Cadê o detergente? Eu não sei. Peguei. O que é que você foi fazer lá embaixo? Pegar isso? O detergente, o último ingrediente da lista. Espera, não tem lista. Só são 2. Bem facinho para vocês lembrarem e não esquecer. Por isso não tem lista. Então, vamos parar de enrolação e vem! Não. Vai precisar... Ó, eu tô com a faca assim. Tá aqui, a gente já tirou a clara, ó. Que nojo, bem babenta. E a gente pediu ajuda da nossa mãe, porque a criança não pode mexer com faca. E se você não souber tirar a clara também, peça ajuda a uma tia. E a gente agora vai colocar o detergente na mesma... Gente, é pra marcar assim, pode marcar com o dedinho assim mesmo. O meu é 2 dedos de clara, aí a gente vai colocar 2 dedos de detergente, porque os dois vão ser da mesma quantidade, senão não funciona. Então, eu abri, deu um pouquinho de problema, eu já marquei aqui, é 2 dedos. Gente, pra cima do dedo. Você vai ter que cuidar pra mim, não tem que ficar não. Já coloquei, ficou nojento. Aqui, ó. Fica assim e eu vou... Pessoal, gente, agora eu vou mexendo. E agora eu vou... Não, tu vai fazer quantos dedos é? É 2. É 2. 2 aqui, ó. Até aqui. Dá pra parar ele um pouquinho? Aqui, ó. Como parece uma gelatina. E, gente, a gente tem que esperar 12 horas, porque tem que bater bastante primeiro. Até ficar consistente de geleca. Aí tem que esperar 12 horas e amanhã a gente grava o resultado pra vocês. Tá muito fedorento. E se lembrando, nunca tirei a moeda que você fez em casa. É fedorento. Seu cheiro de qual você comprou na rua. Eu também tenho até cheiro de língua. Gente, 12 horas se passaram. Vocês não sabem como foi difícil esperar e... Desce! A mais bica. Ficou! Nojo. Olha, pessoal, parece xixi. Xixi? É de geleia. Boa geleca. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, compartilhar esse vídeo, clicar no sininho de notificações e até o próximo vídeo. Tchau!